Bom dia, meus queridos irmãos. Antes de saírem de casa, orem conosco. Essa oração de proteção vai cobrir vocês e suas famílias. Oremos. Pai querido, amado Deus, hoje pedimos a tua proteção sobre nossas vidas. Guarda nossos passos, nossas decisões e nosso ir e vir. Livra-nos de acidentes, violências, armadilhas e más companhias. Coloca anjos ao nosso redor, protege nossa casa, nossos filhos, nossos trabalhos. Livra-nos do mal visível e invisível, cobre-nos com o teu sangue poderoso. Onde quer que formos hoje, queremos sentir a tua presença nos guiando e livrando. Protege também a nossa mente e os nossos corações, para que nada roube a nossa paz. Em nome de Jesus, nos colocamos debaixo das tuas asas. Assim oramos e cremos. Amém. Eu me chamo Selma Oliveira. Se você se sentiu abençoado com essa oração, comentem, somos protegidos por Deus. Curtam, compartilhem e se inscrevam para orações diárias. Que o Senhor Jesus te abençoe poderosamente.